Começo por convidá-los a analisar, durante alguns segundos, as fotos que irão passar no ecrã. Peço que coloquem mentalmente a seguinte questão. Que pontos comuns existem entre essas fotos? Ignorem as diferenças, pensem apenas nos eventuais pontos comuns entre elas. Eu percebi ao longo dos anos que ter ousado sair da minha zona de conforto, da tão aclamada zona de conforto, entre parênteses, será que a zona de conforto é assim tão confortável? Fez-me sair da caixa, expor-me aos perigos lá fora, mas ter descoberto também um mundo muito mais vasto do que aquele que eu tinha vivido até então. Eu descobri o meu multiverso pessoal, embora algumas pessoas o chamem de outra coisa. Multiverso pessoal porque nós todos temos um universo muito nosso, mas esse universo que já de si importa várias realidades completamente diferentes, se pode multiplicar e tudo depende de quanto ousarmos sair dessa zona de conforto. Há uma história relacionada com essa descoberta desse multiverso pessoal que remonta a mais ou menos 3 anos atrás. Eu e a minha equipa, no âmbito do projeto Kalunga, já lá vamos, decidimos ir para Namibe, ao Parque do Iona, e fizemos uma grande excursão. Nós demorámos cerca de 7 horas, mais ou menos um voo Luanda a Lisboa, a transpor o parque, porque queríamos ir ao encontro de uma tribo, a tribo Imba, um subgrupo do Zerero, mais conhecida como a tribo das mulheres de vermelho. Nós queríamos lá ir, por causa desse projeto, que já vos vou falar a seguir, porque queríamos estar com eles, seria a nossa primeira experiência com essa tribo, queríamos absorver tudo aquilo que eles tinham para nos ensinar. Eu estava secretamente obcecada com a maneira como as mulheres dessa tribo ornamentavam o corpo, a maneira como elas pintavam a pele, a maneira como elas entrançavam os cabelos, estava completamente obcecada pela imagem de força, da ancestralidade que elas transmitiam. E nós chegamos lá e fomos recebidos como qualquer estrangeiro seria recebido, nós com as nossas roupas ocidentais, ténis, calções de ganga, achar tudo muito, muito diferente, muito estranho, e havia aqui um certo distanciamento entre nós. Entretanto, um membro da equipa, sabendo dessa minha obsessão, foi ter com um grupo de mulheres e disse-lhes que eu gostava muito de conseguir encarnar um bocado o espírito Imba e, quem sabe, poder vestir-me como elas. Elas chamaram-me, obrigaram-me a observar-me com um ar muito sério, perguntaram-me se eu queria mesmo vestir-me como elas, eu disse que sim. Então, e elas ali, à frente de toda a gente, em frente a toda a aldeia, disseram, então despe-te, tira a roupa. Eu, não, mas vamos entrar para uma cabana e tal, para fazermos o processo. Não, despe-te, aqui. Então, essa foi a primeira prova de fogo. Ali estava eu, em frente a toda a aldeia, em frente a toda a equipa, com esse desafio, mas era o que eu precisava de fazer para poder, então, chegar a concretizar esse desejo. Comecei a desabotoar a blusa e tal, até porque tudo pela arte, não é? Tirei o sutiã e eu sentia-me quase um cowboy no Texas, em pleno duelo, mas com armas de outro calibre. E eis que depois de eu tê-lo feito e estar mais ou menos orgulhosa de ter tido a coragem de o fazer, ninguém me prestou atenção nenhuma, ninguém sequer olhou para mim. Homens, mulheres, velhos, crianças, aquilo que para mim era algo tão diferente e tão inusitado, para eles era o dia a dia. Eu estava exatamente igual às outras mulheres. Então pronto, passei a prova, entramos na cabana e seguiu-se um momento de confraternização sem que falássemos a mesma língua e foi um momento absolutamente bonito e de uma empatia extrema. Elas ajudaram-me a despir, ajudaram-me a vestir as poucas peças que eu teria que usar, untaram-me o corpo com otsige, que é uma mistura de ocre com manteiga, que é produzida por eles, põe a pele super, super suave e tenho a certeza que as marcas de estética, se o descobrissem, iriam aplicar num creme caríssimo, não tarda. Quando eu saí da cabana, foi um momento de revelação para mim e para eles. Primeiro porque toda a gente, inclusive a minha equipa, começou a olhar para mim com olhos completamente diferentes. Quem era essa pessoa? E de repente, porque eles começaram a olhar para mim
não como um estranho que chega lá e tem curiosidade pela sua cultura, como muitos devem fazer, mas como alguém que, quem sabe, poderia fazer parte da tribo deles. E eu aí fui aceito de uma forma completamente diferente. Começámos a interagir muito mais, eu podia pegar nas crianças, podia conversar com eles de outra forma, alguns falavam português, outros inglês, outros apenas o dialeto da tribo, mas de facto houve ali um momento de empatia tão grande que eu nunca pensei sentir. Passamos das vestimentas para um momento muito, muito íntimo e foi de facto um dos momentos em que eu percebi que a dimensão em que eu tinha vivido até ali não era suficiente. Estava a funcionar o meu multiverso pessoal. Recuando um bocado, eu desde pequena que tenho a certeza que queria ser advogada, dirigi toda a minha formação académica e profissional nesse sentido. Sou advogada, sou jurista de profissão e, de facto, posso dizer que sou uma pessoa realizada e satisfeita com a carreira que eu escolhi, perfeitamente ciente das minhas responsabilidades na sociedade, enquanto jovem, enquanto mulher e profissional. No entanto, não obstante isso, a verdade é que há alguns anos eu comecei a sentir uma certa inquietação. Uma inquietação que me desassossegava a alma. Parecia que aquilo que eu estava a viver, aquilo que eu tinha para dar, não era o suficiente. Havia muito mais para dar. Depois dessas várias experiências que eu tive a oportunidade de ter, eu parece que peguei naquela imagem que todos nós já vimos em muitos posts na internet, inspiradores, em que há uma bolinha que diz zona de conforto, depois há uma outra que diz o lugar onde a magia acontece. E ficamos todos embasbacados a olhar para o lugar onde a magia acontece e a pensar como é que eu chego lá. Passando essa imagem um bocado repetitiva para a nossa vida real, a verdade é que ela está completamente incompleta. E a grande verdade é que, à volta do tal grande lugar onde a magia acontece, existem muitos outros lugares. Uns lugares minados que dizem descrença, frustração, desmotivação, bancarrota, medo. Mas a grande verdade é que se nós nos conseguirmos desviar desses lugares minados, se conseguirmos escolher um bom caminho para passar por entre as minas e se nos agarrarmos à beleza da jornada, chegamos então a vários pontinhos de felicidade, a vários pontinhos onde a magia acontece, que não precisa de ser o lugar grande, o lugar principal, podemos simplesmente usufruir na jornada e não há sofá nem vida descansada que batam essa sensação de missão cumprida. Exatamente por ter isso em mente e por alguns episódios da vida me terem ensinado isso, eu decidi, para tentar acalmar essa inquietação, para tentar fazer com que a minha alma sossegasse um bocadinho mais e para que também que eu pudesse perceber de que forma é que eu poderia contribuir mais, eu decidi criar um blog. Ok, dirão vocês, um blog é uma coisa super fácil de criar. Qualquer adolescente millennial consegue fazê-lo em 2 segundos. Mas a questão não era essa, não era o blog em si. Eu precisava de me expressar pela escrita. E para mim, a escrita é um ato de responsabilidade. É um ato que nos desnuda, é um ato que nos expõe. Se eu apresento um texto escrito por mim, de todo o coração, ainda que tenha muito pouco talento para o fazer, mas se eu apresento um texto a alguém, um texto meu, significa que eu me apresento completamente nua perante essa pessoa. E digamos que receber críticas nessas circunstâncias é um bocadinho constrangedor. Entretanto, depois de eu ter regressado a Angola, passado um longo período fora do país, eu decidi que o meu blog, que se centra em narrativas de viagens, deveria focar-se em Angola, deveria focar-se no país por vários motivos. Primeiro, porque estava absolutamente cansada de que as únicas notícias, as únicas coisas que se diziam sobre o país eram coisas negativas. Isso não é verdade. Angola tem muito para dar. Por outro lado, porque sinto que nós, que andamos pelo mundo, temos a obrigação de sermos embaixadores do país de onde vimos e temos que aceitar e assumir essa responsabilidade. E, portanto, eu assumi desta maneira esta minha tímida contribuição para o país. Poder dar mais, poder falar dele, poder apresentar uma outra perspectiva. Sair de Luanda, entrar verdadeiramente na civilização, entrar na natureza e poder então sentir um bocadinho do que são as nossas gentes, a nossa cultura, as nossas tradições, as nossas raízes.
Foi. O blog tem-me dado um prazer imenso. Passei a escrever para revistas internacionais, sempre a falar sobre Angola, com muito orgulho, com muito sentido de missão, um sentido de missão que vem do coração. E desculpem, alguns meses atrás o meu coração saiu do lugar e passou para esta zona. E a grande verdade é que todos os dias quando acordo eu penso, mas o que é que eu posso dar mais? De que forma é que eu posso contribuir mais? De facto, houve várias experiências que me foram permitido passar que fazem com que eu tenha tentado dar um contributo maior. A título de exemplo, tentei colaborar com os herdeiros do etnólogo José Redinha, uma pessoa que pouca gente conhece, na verdade, mas que foi, era conhecido como Soba Sacapuma. Foi o primeiro e único, aliás, soba branco em Angola, o único soba branco da África subsaariana e que foi o responsável por definir a linguagem etnolinguística da cultura Tshokwe. São pequeninos contributos, mas, na verdade, eu não estou satisfeita, nunca ninguém está satisfeito. Eis que surgiu um novo desafio, um desafio para o qual eu não estava preparada, tinha que partir outra vez e obrigar-me a sair da tal zona de conforto e sair do zero para conseguir corresponder mais uma vez a esse desafio, que era a produção daquele que agora é o primeiro filme documental sobre surf em Angola. E a questão que toda a gente me colocou é: mas tu, advogada, vais produzir um filme? Pois é verdade, outra vez a partir do zero, mas sem medo de ser principiante, mas obviamente com muitos receios pelo caminho. Mas então e porquê o surf? O surf não faz parte da nossa cultura, mas porquê essa temática, dentre outras? Porquê? Isso não faz sentido. Há tão poucos praticantes da modalidade em Angola. E então nós tivemos que explicar a todas as pessoas à nossa volta, os amigos, a família, os players que poderiam ser interessantes para o filme, os potenciais patrocinadores, porquê? Em primeiro lugar, tivemos que desmistificar a questão. O surf não é que não seja próprio da nossa cultura. O surf não pertence a cultura nenhuma, pertence a todos os povos à beira-mar. Existem escritos do historiador Kadur Nega, que remontam ao século XVII, que dizem, esses relatos feitos por esse historiador, dizem que existiam nativos perto da zona da Barra do Kwanza que tinham uma prática rudimentar parecida ao surf. Eles utilizavam esta forma de surf para poder passar a arrebentação e chegar então às canoas. Então o surf não faz parte da nossa cultura? Se calhar faz. Por outro lado, porque o desporto de facto implica inclusão, implica senso de comunidade e o surf em exclusivo está ligado a questões ecológicas, a uma vontade imensa de viajar, de preocupações com a biodiversidade e porque também a nossa costa é privilegiada para a prática da modalidade. Nós temos 1.600 quilômetros de costa angolana em que grande parte tem um potencial fantástico para a prática da modalidade que é possível praticar ao longo de todo o ano com uma onda perfeita, das mais compridas do mundo, e se eu pudesse explicar, se eu pudesse transmitir aqui que riqueza isso é, nós andamos à procura de bilhões de dólares no sítio errado, quando temos ali toda uma natureza a ver, todo um potencial turístico brutal, todo um potencial que pode advir do desporto e advir dessa modalidade que não está de todo, de maneira nenhuma, a ser explorado. E, portanto, é uma das coisas que nós quisemos demonstrar com esse projeto. Por outro lado, e penso que é importante dizer isso, nós começamos por utilizar o surf como uma porta de entrada para o país. No entanto, o país transformou completamente as nossas voltas, deu-nos a volta à cabeça, intrometeu-se no nosso tema e fez com que o filme agora seja um filme sobre Angola. Um filme que representa muitas das vertentes da nossa angolanidade, e que, na verdade, agora acaba por ser residualmente um filme sobre surf. Foi engraçado perceber que nós pensávamos que estávamos a inovar, a falar sobre uma temática inovadora, mas afinal não estávamos. Estávamos a falar sobre algo que se calhar já está enraizado da nossa cultura e a verdade é que, tentando ser vanguardistas, o país obrigou-nos a recuar, obrigou-nos a falar sobre ancestralidade, sobre indicações antropológicas, obrigou-nos a conhecer um bocado melhor, de norte a sul, toda a nossa cultura,
que está presente no filme e que nos fez mudar. Nós sofremos uma metamorfose psicológica. Acredito que tínhamos passado para a fase seguinte da nossa evolução pessoal, porque, na verdade, descobrimos um país que nos obrigou a ir até as nossas raízes, obrigou a recuar para depois dar um salto para a frente e sermos verdadeiramente vanguardistas. Depois de toda essa experiência, eu ponho-me a pensar. Apetece-me dizer, I have a dream, mas isso seria um plágio que, que é melhor não fazer. Mas eu ponho-me a pensar, e se nós pensássemos em motivar os inquietos, os assanhados, aquele irmão sonhador, aquele filho que está sempre a fazer questões inoportunas, aquele amigo que está sempre cheio de ideias, e se nós decidíssemos apoiá-los e não chamá-los loucos, mas se calhar poder apreciar as suas ideias e fazer com que este mundo, de facto, pule e avance. Como disse o meu pai uma vez, os líderes, tal como os artistas, são seres inquietos, porque se não o forem, não conseguirão mudar o mundo. E se nós começássemos a pensar no país numa forma completamente diferente, e então recuarmos um bocado e percebermos que nas nossas raízes está tudo aquilo que nós precisamos para seguir em frente. Eu espero que, com todas essas iniciativas e com tudo aquilo que aí vem, possamos, de facto, deixar essa sociedade um bocadinho melhor para os filhos que trazemos ao mundo. E eu deixo com vocês um cheirinho dessa aventura que foi gigante, com um calunga de ideias. Muito obrigada.